garota que amava Power Glide. Versão brasileira, Herbert Richards. Sinto-me absolutamente ridículo assim. Isto é uma desgraça, isto é uma humilhação, isto é... Isto é uma ordem direta da presidente da companhia. Pare de reclamar. Aí vem nossa amada presidente. Veja, veja. Eu sei que vocês estão muito aborrecidos aqui, mas hoje é meu aniversário, por isso eu vou querer uma festa. Por que que os velhotes não estão se divertindo? Por que que vocês não podem se animar e se divertir um pouco? Ai, eu não suporto isso. Isso aqui parece mais uma prisão. Eu odeio este lugar. Ai, eu quero me divertir. Eu quero. Oh, não chore não, minha pequena. A festa é minha e eu choro se eu quiser. Alvo avistado. Iniciaram um ataque. Cuidado! Vai! Quartel-general do Bote aqui é Power Glide. Os exércitos estão atacando a companhia de tecnologia híbrida. Eles devem estar atrás de algum plano secreto, talvez algum novo combustível que tenham inventado. Ou talvez queiram sequestrar todos os cientistas importantes da companhia. Estão atrás de uma garota. Vamos bancar os heróis. Me soltem, seus... Não toque nessa garota. Para trás. Ei, garoto, agarra essa corda aqui. Power Glide. Atrás deles! Ah! Ah! Obrigada por me salvar, quem quer que você seja. Ai, meu Deus. Oh, meu Deus do céu, nós vamos cair. Ei, não, não! Não, vou tão errado. Lá estão eles. Que agilidade aérea incrível. Realmente um digno adversário. Nossa, o que você está fazendo? Acho melhor você parar com isso, hein? Ah. Onde está você? Quem é você? Sou o cara que está tentando salvá-lo. Portanto, fique quietinho e deixe eu prosseguir com isso. Ele nos enganou! Temos que continuar vasculhando. Se livrou da gente. Nossa, foi tão excitante. Quem... quem é você? Power Glide. Bom, seja quem for, eu acho você simplesmente o máximo. Obrigado. Escute aqui, eu... Ai, eu quero voar novamente. Você quer calar essa boca e ouvir? Eu tenho que saber por que aqueles gorilas estavam atrás de você. Quem é você? Eu sou a Sawyer Carlton Hitz, presidente da companhia tecnológica híbrida. Você dirige a companhia? É, o meu pai faleceu, sabe? E ele deixou a companhia pra mim. Temos que descobrir por que eles querem você. Ai, eu quero voar de novo. Eu vou mandar você sair voando daqui. De acordo com os dados, a história não tem permissão para entrar no laboratório de pesquisas da companhia. Tela nem os equipamentos, embora seja toda da companhia. Deve haver uma boa razão para os Decepticons terem tentado pegá-lo. Talvez eles quisessem apenas mantê-la prisioneira em troca de alguma informação secreta. É, mas que informação será essa? É isso que está me intrigando, líder. Então você teve um desentendimento com os Decepticons, não é? É. É pena não estar por lá. Eu estou sempre pronto para salvar uma garota bonita como você. Você sabe alguma coisa sobre Power Glide? É, ele é um cara legal. Só é um pouco grandalhão, sabe como é que é, né? Eu acho ele maravilhoso. Tá brincando? Não, não estou brincando, não. Ele é alto, é bonitão, é brilhante. Ele sabe até voar. É, mas tem um montão de coisas que ele não sabe fazer. O que você está fazendo? Ah, só faltava essa. Qual o problema? Cuidado! Fique longe do meu equipamento. Ah, eu não vou poder ajudar você com essa sucata cheia de defeitos.
Eu acho incrível em sua própria companhia não deixar você chegar perto do equipamento. É, eu acho que eu e as máquinas não nos damos muito bem. Eu posso atestar pessoalmente isso. Vamos. Eu recebi a maravilhosa tarefa de escoltar você de volta ao nosso quartel-general. Ai, eu estou com uma fome. Eu vou ter que comer alguma coisa. Por que será que essas coisas sempre acontecem comigo? Você falhou em capturar a garota!